Não tem como. Hoje vamos reagir às aberturas dos desenhos em Portugal. Eu não estou pronto. Você não está pronto. Princesa Sofia, você precisa se respeitar, cara. Século 21. Agora sou princesa, mas que ideia. Você lembra de um desenho chamado Caiu? O povo de Portugal não lembra. Estás a ficar grandinho. Ruca! Pobre da criança, ainda é careca. Aí tu bota o nome dela de Ruca. Chamava a criança de calvo, mas não chamava a criança de Ruca. Agora sim, o pior de todos. Esse aqui não tem como defender. É impossível. Prontos? Olá, sou o Paulo. Eu chamo meu gênio. Eu sou a Joana. Eu sou a Tisha. E eu chamo-me Afonso. Somos...